Amor, é o seguinte. Eu tava olhando ali na internet algumas curiosidades sobre essa região onde a gente tá morando agora. E eu descobri que a gente tá morando perto de um dos lugares mais assustadores da cidade. Meu bem, claro que não. Claro que não, o quê? Isso aí quem tá falando não sou eu, é um fato. Foi a internet, pode ser um boato, mas eu não sei. Ai, meu bem, você deve ter encontrado isso em algum site, assim, que isso nem tem nada a ver. Eu nunca ouvi falar isso. Tudo bem, meu amor, mas é o seguinte, a gente só vai descobrir se a gente for até lá. Não, meu bem, eu não vou até lá, não. Como assim não vai até lá? Vamos lá pra ver o que tem. Não, meu bem, eu tô aqui quietinho em casa. Pra que eu vou sair de casa? Você não tem curiosidade pra descobrir por que que lá é conhecido como o lugar mais assustador da cidade? Não. Ah, meu bem. Tá, ó. Eu também acho que é um boato. É mentira, entendeu? Às vezes, lá acontece alguma coisa que é considerada meio bizarra, mas na verdade não passa de uma coincidência. E aí as pessoas colocaram esse apelido de lugar mais assustador da cidade, entendeu? É, pior que faz sentido. Então é o seguinte, se você topar ir lá comigo, eu compro o que você quiser no supermercado. O que eu quiser? O que você quiser. Ai, tomara que tenha iPhone no supermercado. Tomara que não. Você topa lá? Top. Então vem, vamos no lugar mais assustador da cidade. Beleza, rapaziada, já estamos no carro e estamos indo em direção ao lugar mais assustador, mano. O que você acha que vai ter lá, amor? Eu realmente acho que não vai ter nada, entendeu? Não faz sentido nenhum, aqui não tem lugar mais assustador. Meu bem, mas eu vi isso na internet. É melhor a gente ir lá e ver, já que aqui perto da nossa casa não custa nada a gente ir lá e só por curiosidade ver o que tem lá, entendeu? Na verdade, custa sim, custa o nosso tempo, né? Mas já que você quer ir... É, vamos lá logo, bebê. Eu tô curioso pra saber, sério. Provavelmente não vai ter ninguém, né? Porque se é conhecido como o lugar mais assustador da cidade, ninguém fica indo lá nesse lugar. Rapaziada, inclusive, mano, eu não sei se vocês lembram uma trilha que a gente já andou aqui perto de casa, que foi dentro da floresta. Mano, a gente ficou sabendo que uma pessoa foi andar nessa trilha e foi atacada por cães. Sério, um grupo de cães que estavam na floresta e estão atacando as pessoas. Inclusive, no grupo, essa pessoa teve que ir pro hospital e tomar várias injeções e ficar no soro lá, porque... Tipo, não sabe o que aconteceu pros cachorros terem mordido ela, né? Pois é, pra vocês verem como que assim, aqui na minha região, mano, é uma doideira, tá ligado? E agora a gente simplesmente tá indo pro lugar que é um dos lugares mais assustadores da cidade. E às vezes a gente não sabe também se é justamente por causa desse grupo de cães que estão soltos por aí mordendo as pessoas. E é por isso que eu te falei que não era legal a gente ir. Tá, mas vamos lá. Vamos lá, eu quero muito saber o que que vai ter nesse lugar da cidade. Caraca, rapaziada, estamos chegando já e olha como é que é a rua. Sério, eu tô assustado. Vocês não estão me vendo, né? Vocês não estão me vendo, agora estão me vendo? Tá. Véi, sério, olha isso, amor, olha pra lá, vira pra lá. Desliga coisa do carro. Desliguei tudo do carro, só pra você. Ai, amor, a minha janela tá aberta, eu vou fechar. Meu Deus, não dá pra ver fechando. Olha pra você ver. Vira a câmera lá pra frente, tá vendo? Aham. Vou desligar o farol, ó. 3, 2, 1. Meu Deus do céu, meu bem. Mano! Ai, não dá pra ver absolutamente nada. Liga o LED, amor. Tá. Beleza. Mano, sério. Esse, teoricamente, é o lugar mais bizarro, amor. Meu bem, é muito estranho esse lugar. Eu vou até começar a voltar um pouquinho, amor. Porque eu, de verdade, eu tô um pouco assustado. É sério, meu bem. Isso aqui tá muito estranho. Olha isso, gente. É um breu. Quando desliga isso aqui, ó. Olha isso. Meu bem, o que será que tem lá no final? Ai, meu Deus do céu. Rapaziada, eu tô saindo do carro, mano. Eu quero ver o que tem. Olha isso, eu vou tentar ligar o flash aqui, ó. Mas não dá pra vocês verem quase nada. Dá pra vocês verem só um pouquinho aqui. O carro iluminando aqui na frente. Mas não dá pra ver. Ah! Amor, você ouviu isso? Você ouviu esse som? Não. Você não ouviu esse som? Não. Eu acho que veio dali, ó. Tipo, como se tivesse alguém ali gritando. Ah, meu bem, entra. É melhor você entrar. Não, calma. Eu não sei por que a pessoa tava gritando. Tem alguém aí? Foi tipo pra lá, ó. Só que não dá pra ver nada, tá tudo escuro, tá ligado? Vocês ouviu? Você ouviu agora? Eu ouvi. Você ouviu? Ai, mano, vambora daqui. Vambora daqui. Ai, meu Deus. Mas pra ir embora, eu tenho que ir lá na frente. Ai, meu Deus do céu. E a gente vai ter que passar por lá, onde a pessoa tava gritando, meu bem. Eu vi uma luz ali, amor. Você tá zoando. Tem uma luz. Não tá dando pra ver. Pera. Você tá vendo? Tô vendo. Pera. Aqui, ó, vem cá. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra galera. Tá vendo uma luz ali na frente? Olha lá, apagou, ó. Tá vendo? Uma bolinha branca de luz. Tem alguém. Tem alguém vindo pra cá. Tem alguém vindo na nossa direção, amor. Segura aqui, deixa eu ir embora. Tem alguém vindo na nossa direção. Vambora. Mano, tá vindo. Tá vindo, amor. Meu Deus do céu, meu bem. Tá chegando perto, olha lá. Meu Deus, olha isso. Tá, vambora. Vamos embora.
Meu Deus do céu, meu bem. Que bizarro, quem que era? Tava vendo uma seleção com uma luz. Eu não sei, mas tava ligando e apagando. Pra lá não tem casa, amor, não tem casa de ninguém. Não tem nada. Mano, vamos voltar pra casa, sério, eu quero rever essas imagens. Rapaziada, chegamos em casa agora, mano, sério. Eu ainda tô tentando entender o que que foi aquilo. Amor, sério, muito estranho, velho. Porque depois que eu escutei aquele barulho, do nada apareceu uma luz. Uma luz lá no fundo. Eu vi uma luz ali, amor. Você tá lá zoando. No fundo tem uma luz. Não tá dando pra ver. Pera. Você tá vendo? Tô vendo. Pera. Aqui, ó, vem cá, vem cá. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra galera. Tá vendo uma luz ali na frente? Olha lá, apagou, tá vendo? E você percebeu que não era luz de carro, nem de moto, nem nada? Meu bem, eu percebi, isso tá muito estranho. E outra, aquele grito, sabe o que me lembrou? Lembra um dia que a gente foi num lugar muito longe e vocês desceram na estrada? Porque tinha uma lenda também, e aí a gente começou a ouvir umas coisas? Eu lembro! Ó, Vini, aonde foi exatamente que você viu? Ali, ó, bem naquela moitinha que... saindo aqui pra fora aqui, ó. Mas do lado de cá ou do lado de cá? De lá de lá, ó. Do lado do lado de cá? É, do lado de lá. Eu vi só, mano, tipo assim, eu olhei, aí eu vi mexendo, eu vi só um braço, a perna já entrando pra dentro do... Não deu pra ver. Mas como se estivesse correndo? É, tipo, escondendo, sabe? Ai, mano. Como se estivesse na estrada e entrou rapidão. Sério, estranho. Eu só não bem consegui, estranho. Eu não consegui identificar se era homem ou mulher. Entendi. Mas eu vi o braço e a perna assim pra dentro mesmo. Mano, sério. Se tiver entrado aí, pode ser que aí seja a casa de... Viu? Eu falei que eu não tava doido. O que foi isso? Escutou? Escutou? O que foi isso? Mano, tenho certeza. Certeza que foi a pessoa. Que... Viu? Meu Deus, tá perto. Tá perto. Tá perto, tá perto. Vai, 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 vai. Véi, sério. Eu não sei por que isso aconteceu. Eu já vi boatos de outros lugares também que tem uns gritos desses. E você sabe o que é? Animal. Ai, animal. Eu tô falando sério. É animal. Às vezes é um animal. Eu já vi boatos, né? De que desce o guardinha, aí quando ele vai olhar, ele escuta o grito e volta pro carro correndo e vai embora. Só que era um animal. E se foi isso agora? Porque a gente foi, querendo ou não, era tudo floresta, né? Não tinha nem poste de iluminação ali naquela rua. É, pior que faz sentido mesmo, meu bem, sei lá. É, mas o que que era a luz? É, a luz eu já não sei, porque animal não tem luz, né? Só se for um animal, tipo um vagalume da vida, mas a luz também não seria forte daquele jeito. Aquela luz tava muito estranha, tava parecendo uma lanterna, tá? E aí eu te pergunto, por que que teria alguém com lanterna ali? Acendendo e apagando. Eu acho que não tava acendendo e apagando, tava passando atrás das árvores, entendeu? Ou seja, tava indo na nossa direção. Faz sentido, meu velho. É perto daqui de casa e, de verdade, eu tô com tantas dúvidas que eu tô querendo voltar lá, amor. Eu não volto, meu bem, você vai voltar sozinho. Amor, eu tô querendo voltar lá pra ver o que que tava acontecendo. Se eu voltar lá sozinho, como é que eu desço do carro e fico andando lá naquela escuridão sozinho? Não sei, mas eu não vou, tá? Rapaziada, o que vocês acham? Eu volto ou não volto naquele lugar pra ver o que que tava gritando e por que que tava tendo aquela luz? Sério, comenta aí pra eu saber o que vocês acham.